Eu não entendi, não era pra ter um roteiro aqui passando na minha frente? Eita, mas sem texto eu não consigo, gente. Ué, cadê o cenário? Gente! Ô, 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 ô! Povo, que povo é esse? Tá falando que de 5 malucos que ficam no YouTube falando que a gente tem que voltar? E pra alegria geral da nação e minha também, o Greg News tá de volta pra mais uma temporada. Vamos pra mais um ano comentando os fatos da política que merecem destaque de forma totalmente imparcial e apolítica. Mas como a vida não tá fácil, uma mata acabou, a gente teve que fazer uns cortezinhos no orçamento. Mas é isso, dia 28 de abril a gente tá de volta com mais uma temporada. E vai ter cenário até lá. Eu espero que tenha cenário. Comigo, Gregório Duvivier, o Pedro Pascal brasileiro.